Prontinho, Luiz. Paulista, já ficaram prontos, é? Não entendi, não. Ô, Paulista, vem cá, cara. Eu fiz o mesmo pedido muito antes e até agora nada, hein? Vem cá. Você não tá querendo me servir, é? Não, Dara. Não tô afim, não. Mas por que isso, cara? Fala sério, Dado. Você ainda não percebeu que a sua namoradinha não é bem-vinda aqui? Olha aqui, não dá pra ser legal com quem roubou tanta grana da gente. Mas não foi a Fernanda, não, cara. Foi o pai dela. Filho de peixe, peixinho é, né? Olha, Dado, eu não vou te servir, não, tá? Você volta outra hora, sem ressentimento. Não tem nada a ver com você. Agora vai vir! Para, Dado, para! Larga ele, larga ele! Calma, Dado, calma, calma, calma! Calma, gente, faz o seguinte, peraí. Leva o meu sanduíche, vai. Era de vocês mesmo. Eu até perdi a fome, toma. Obrigada. Cara, vocês são ridículos, sabiam? Vocês são ridículos, mas eu sei por quê, claro. Porque vocês são perfeitos, não é? Perfeitos, tão perfeitos que acham que podem julgar todo mundo. E julgam até por uma coisa que a pessoa não fez. Lindo, maravilhoso, muito lindo. A obra-prima do preconceito explícito. Demais, ignorantes demais. Parabéns. Bom, hora do discurso. Por favor, eu pediria silêncio e concentração porque eu... improvisei pequenas palavras que eu vou tentar falar aqui em linhas breves e curtas. Nossa! Israel, em nome de toda a Malhação, eu te desejo boa sorte, sucesso, garra. Vai, irmão. Vai com força, imbuído de todo sentimento esportivo. Você merece todo o sucesso do mundo, cara. Vai lá e acaba com a raça deles. Fim do discurso. Pode vir aqui dar umas pequenas palavras? Eu tô indo. Eu já tô morrendo de saudade de vocês. Todos amigos, carinhosos. Que eu tenho certeza que vão estar aqui de longe torcendo por mim. Eu vou fazer tudo que tiver ao meu alcance para me recuperar totalmente. E eu vou trazer essa medalha pro Brasil. É! Aqui é um bonezinho, Malhação, né? É pra que quando você subir lá no pódio, que eu tenho certeza que você vai subir, todo mundo, a galera toda, a nação, saber onde é o covil do nosso querido campeão. Olha. Como Dom Mocó tem uma caixinha de surpresa, a gente preparou aqui uma surpresinha. Coisa pequena, assim, coisa humilde, coisa de família simples. Mas que toda essa galera, todo mundo, preparou pra você com muito carinho, porque você merece. Tá? Abre aí.